Chegamos em Porto Alegre, são 10 horas e 32 minutos, horário local. Permaneça com seus pés no ar. Eu e meu primo, a gente ia toda semana, todos os finais de semana, a gente ia pra garagem só pra entrar nos ônibus. Aí, com o tempo, eu passei a dirigir os ônibus ali na garagem, levava pro lavador, passava no lavador, levava na rampa. Então, sempre tive um contato muito forte com isso. Meu pai, ele vem de uma história assim, né, com... Desde quando trabalhava com meu avô, né? Eu, com 17 anos, passei a trabalhar com ele na empresa também. Desde os 17 anos que estamos juntos. A Levare foi um projeto novo. Na época, eu trabalhava em Votuporanga, em uma outra empresa que meu pai tinha. Aí ele me chamou, falou, ó, vem para Rio Preto, a gente vamos colocar essa ideia aí em prática, que seria... um ônibus totalmente diferente, né, do que já tinha no mercado. Quer dizer, uma coisa totalmente nova. Desde o primeiro instante, do primeiro contato da Levare com a Marco Polo, foi possível perceber a preocupação da empresa nos mínimos detalhes para proporcionar a melhor experiência de viagem ao seu passageiro. Isso está no DNA da Levare. E a cada compra que a Levare fez aqui com a gente, ela sempre desafiou a Marco Polo a inovar, a desenvolver projetos e produtos em parceria. Isso para nós é muito bom, faz com que a empresa também possa inovar e colocar as suas ideias do ambiente de design e inovação em prática. Na época, eu até sabia da necessidade que a população tinha de ter mais conforto para viajar, né? Então, sim, não me soou como maluquice. Mas quando ele foi, não, eu vou querer TV individual, todas as poltronas, camas, aí o Marco Polo já tinha isso, né? Mas aí TV individual, a gente foi buscar isso no mercado, então as primeiras TVs vieram do México. Bom, aqui dentro da empresa, a Levare é conhecida como os caras do vídeo individual e da poltrona de massagem, né? No primeiro projeto da Levare já foi um desafio muito grande para a empresa, porque esses malucos tinham a ideia de colocar um monitor por poltrona e naquela oportunidade isso ainda não existia. Então, eles nos desafiaram a fazer esse projeto em parceria para poder materializar esse sonho e proporcionar a cada passageiro a poder escolher, né, o seu programa, a sua música e o seu filme. A partir daí que o pessoal foi conhecendo o projeto, o ônibus, foi incrível assim, a repercussão que tomou. É a ideia que a gente teve lá no começo, de estar sempre à frente. E aí a gente viu a necessidade de sair na frente mais uma vez com esse ônibus totalmente diferente, com os acessórios aí que nunca nenhum ônibus teve. A gente sempre acompanha as feiras internacionais, né? Tivemos na IAA, na Alemanha, acompanhando os ônibus. Aí o ano passado também, quando decidiu que a gente ia renovar a frota, meu pai foi até a feira Buzzword, na Bélgica também. Então viu várias novidades também que a gente tentou implantar nesse ônibus. Já é uma prática da Levare, antes de fazer uma compra ou de definir a especificação do produto, fazer uma atualização do que tem de novidade no mercado. É uma das poucas empresas aqui no Brasil que visita feiras no exterior e, tradicionalmente, eles visitam aqui a Marco Polo para poder ver o que está se fazendo, quais são as novidades.
Em uma dessas visitas, eles viram a nossa poltrona de massagem. E já naquele momento, eles falaram, é isso aqui que eu quero colocar no meu ônibus agora. Quando a gente viu essa poltrona aí de massagem, meu pai não teve dúvidas, assim. Pra você ter ideia, no primeiro ônibus que a gente fez, a gente tirou uma poltrona que era a última, que é onde ficava a comissária, colocamos uma poltrona de massagem nela. Então os clientes iam revezando durante a viagem lá, cada um ficava uns 15 minutos se massageando. Os clientes sempre perguntavam daquela poltrona, né? E quando meu pai viu essa poltrona aqui na fábrica, não pensou duas vezes, falou, é isso que a gente precisa. Então ele está equipado aqui com 26 poltronas leito-cama, que é a modelo top de linha da Marco Polo, não existe nada melhor no mercado. E todas essas poltronas têm o nosso sistema de massagem. Tem um controle com ajuste de cabeça, ajuste lombar e três intensidades lá de massagem. Agora viemos com uma tela de 12 polegadas, touchscreen, resolução fantástica. Tem o equipamento do streaming também, onde se a pessoa não quiser ver na tela, ela pega o seu tablet ou celular e acompanha também, tem música, filmes, séries. A gente tinha também a ideia de melhorar o nosso serviço de bordo, então colocamos forno também para servir algo quente, assim. A pessoa chega no destino a comer um pão de queijo, um panini, alguma coisa assim, então foram surgindo tudo dessa visita aí na fábrica que foi muito produtiva. Existe uma preocupação muito grande da empresa em representar na pintura do ônibus esse DNA de inovação, de buscar sempre estar à frente. Começa por fora, pela embalagem. Projeto lindo, projeto muito bem concebido. Então, a gente sentiu necessidade de alterar a identidade visual da empresa, né? Aproveitando que ela está fazendo 10 anos. E a gente não teve dúvida de chamar o Jorge Andrade para fazer parte desse projeto, né? O projeto da Levar é um projeto realmente muito especial. A Levar tem esse perfil, né, de levar as pessoas de forma com um padrão de conforto alto. Então, eu comecei a fazer algumas pesquisas no que é no conceito transporte, mas que algo fosse realmente exclusivo para Levar. Então, aí eu encontrei ali nas minhas pesquisas, né, a cidade de Luxor, por exemplo, foi que acabou dando título ao carro. Luxor é uma civilização que, embora existia muito antes de Cristo, uma coisa muito antiga, mas eles foram os precursores no que diz respeito ao conforto do bem viver, né, a sociedade. Então, eles desenvolveram, por exemplo, um sistema de água encanada, a iluminação da casa. Então, existiam conceitos arquitetônicos focados no conforto. Quanto ao conceito gráfico, o conceito de design que apresentasse isso, pesquisando, eu encontrei Hermes, que é da mitologia grega, um deus grego, que se representa como o protetor dos viajantes. Na Grécia Antiga, os viajantes, né, os comerciantes, erguiam estátuas, erguiam os monumentos a Hermes para protegê-los dos ladrões. Então, resolvi usar o Hermes como elemento gráfico. Definimos que cada carro da frota teria os detalhes de cores diferentes. Fizemos o carro 1, por exemplo, saiu com dourado, como elemento de entre o preto, como destaque o dourado. O segundo saiu prata, com esses detalhes em prata, mas os outros vão vir com verde, com laranja, com azul, sempre diferenciando um carro do outro. Poder vir à fábrica acompanhar o processo de pintura desde o início, desde a parte de plantas, junto com a equipe que desenvolve a parte de plantas, depois ter contato com um laboratório que desenvolve as cores, que é muito importante, então essa assistência que o laboratório da fábrica dá. Depois ter o contato com o pessoal da parte de adesivos, que vai garantir que toda a parte gráfica esteja em perfeito acabamento. Isso sempre é muito importante. Eu acho que quando nossos clientes veem
realmente esse design novo, né? Inovador, meio futurista. É, com certeza vai despertar essa curiosidade neles, o que tem de novo nesse ônibus, né? Então, vai ser bacana na hora que eles entrarem ver todos os diferenciais. Entrar nesse galpão e ver a obra que nasceu na tua prancheira se transformar em realidade é sempre uma sensação muito emocionante. Nós da Marco Polo, nós nos sentimos muito privilegiados em estar hoje aqui entregando esses dois novos ônibus. E sem dúvida nenhuma, eles estão entre os ônibus mais modernos do mundo.